Gente, isso aqui é um motor E5 Plus, que veio de outra assistência por não estar carregando. Né? A cliente reclamou que levou outra assistência porque não estava completando carga e o rapaz não terminou o serviço e ela pegou e trouxe. Né? Provavelmente ele... como é que eu posso dizer? Segundo o relato da cliente, ele disse que não era a placa sub o problema, né? Tinha outros problemas. Então ela pegou e trouxe para mim, porque ela já tinha feito serviço aqui uma vez. Né? Eu não sei se o que ele fez foi de má fé ou se ele não tem muita experiência. Mas aí nós compramos a plaquinha sub, coloquei e também continuou sem carregar. Aí, fazendo uma análise, eu tirei a bateria e ia verificar esse cabo, trocar esse cabo que traz a alimentação para a placa principal. E eu percebi, vocês estão vendo aí, que ele está invertido aqui. A parte que é para a placa principal está para baixo e a de baixo está para a placa principal. É aquele negócio que eu falo, barato sai caro. Eu não sei, mais uma vez, se ele fez para ganhar mais dinheiro ou se ele errou. Né? Mas de uma maneira ou de outra, ela foi lá porque ele cobrou mais barato. Bem mais barato do que o normal, que é cobrado aí 70, 80 reais, o cara está cobrando 30, 40 reais. Né? Mas aí, é como eu digo, barato sai caro. Tá aí. Se ele foi tentar ganhar mais da cliente, não ganhou. Né? Porque a cliente teve. Tchau.